Greyhound ou galgo em inglês é uma das raças mais antigas de cães, achados em pinturas rupestres em cavernas de mais de 8 mil anos e artefatos egípcios antigos. Explicações diferentes para a origem do nome galgo em inglês Greyhound. Uma sugestão é que galgo em inglês original era da cor predominantemente cinza. Outra explicação é que o nome vem do inglês arcaico grey, significando cão, e hird, significando caçador. O nome também pode ter vindo do termo Greek hound, porque o cão chegou à Inglaterra primeiro através dos gregos. Seja qual for a origem do nome, hoje o galgo em inglês continua sendo o mesmo cão nobre mostrando na arte e literatura ao longo da história. Esta raça sempre foi associada à realeza. De fato, do século XI ao XIV, a lei inglesa decretava que nenhuma pessoa comum tinha permissão para manter um galgo inglês. O cão galgo inglês é construído para a velocidade, com corpo aerodinâmico, muscular, e ele é capaz de chegar a nada mais nada menos que 72 km por hora. Em geral, é um animal de caça criado para perseguir lebres. O pescoço e a cabeça são longos. Suas características orelhas erguidas são dobradas rente ao pescoço para trás quando o cão está relaxado, mas viram para frente e podem até ficar quase eretas quando o galgo inglês está prestando atenção. O lombo é ligeiramente arqueado, o peito é profundo e a cintura é estreita, dando ao cão uma aparência distinta. A pelagem é curta e macia e fácil de manter. A pelagem vem em uma variedade de cores, incluindo branco, fulvo, vermelho, cinza e rajado. O galgo inglês praticamente não tem gordura corporal, e os donos devem oferecer a eles lugares macios para dormir, ou então feridas de pressão podem se desenvolver facilmente. O galgo inglês tem uma disposição muito gentil e quieta. Como era necessário o galgo inglês caçar e correr em grupos, a agressividade com outros cães foi quase totalmente eliminada da raça. O cão tem um foco na presa muito forte, contudo, e pode não ser adequado para casas com animais de estimação pequenos, como coelhos. O galgo inglês costuma ser tolerante com crianças e, sendo não agressivo, geralmente vai se retirar de perto do incômodo em vez de se irritar ou rosnar. Apesar de sua grande capacidade atlética, o galgo inglês fica bem feliz em passar a maior parte do dia dormindo. O cão não tem muita resistência e, na verdade, precisa de menos tempo de exercício do que a maioria dos cães. Esse animal foi escolhido para estampar a lataria dos ônibus da empresa Greyhound americana, e Greyhound significa cão galgo ou cão caçador. Ônibus prateados, um cão galgo estampado na lataria e cores da bandeira norte-americana foram personagens em diversos filmes de Hollywood. A área da First Group PLC, um dos líderes em transporte do Reino Unido e da América do Norte, a Greyhound hoje reúne cerca de 7 mil funcionários, oferece 3.800 destinos, passando ao todo por 50 mil localidades todos os dias, e faturou só em 2015 925 milhões de dólares. Música.
Já a First Group PLC pode ser considerado o império dos transportes mundiais. Atua em transportes públicos no Reino Unido e é o maior transportador escolar da América do Norte. Presta serviço de gestão de transporte público, detém concessões de ferrovias na América do Norte e registra por ano 2,4 bilhões de passagens, com receita anual média de 6,9 bilhões de euros, dados de 2015. Seus ônibus são grandes, imponentes, prateados com detalhes em azul e vermelho, verdadeiras estrelas dos filmes norte-americanos, a Greyhound Lines, uma das maiores e mais famosas empresas de ônibus do mundo, apresenta números gigantescos com atuação direta nos Estados Unidos, México e Canadá. A demanda de passageiros chega a 25 milhões de pessoas por ano. Essa gigante dos transportes nasceu por causa de uma decepção dos negócios. O fundador da Greyhound, o imigrante sueco Carl-Erik Rickman, era um operador de sonda para mineração e decidiu abrir uma franquia de automóveis em Hyburg, Minnesota, muito perto da até então maior mina de ferro a céu aberto do mundo. Só ele conseguiu comprar seu carro próprio. Os trabalhadores não tinham dinheiro, mas precisavam se deslocar. Mesmo perto da falência, em 1914, Wickman decidiu dar sua última cartada e iniciou os transportes entre Hubig e Hélice, que ficava a 2 milhas de distância, e ofereceu oportunidades de empregos no setor de mineração. O negócio foi certeiro e aos poucos mais pessoas buscavam o transporte inicialmente feito numa espécie de carro de turismo com 8 lugares que já tinha 20 anos de uso. A tarifa era de 15 centavos de dólares. No ano seguinte, 1915, o imigrante se associou a Ralph Bogan e criou mais uma linha, a Hibbing a Duluth. Passados 4 anos, em 1918, a companhia já tinha 18 ônibus em Minnesota e já apresentava lucros de 40 mil dólares, algo gigantesco para a época. O cão galgo como símbolo nos remete ao ano de 1921, quando a empresa comprou ônibus da Fageol. E os veículos receberam o apelido de galgos por causa da pintura cinza e da aparência elegante que tinham, mas o símbolo mesmo só passou a ser usado em 1929. Nesta época, a empresa já tinha formações societárias diferentes, contando inclusive com fusões e negociações complexas. Em 1926, Wickman formava a Motor Transit Corporation. Já em 1929, a Great Northern Railroad vende 90% de suas ações para a Northland Transportation Company, presidida por Rickman desde 1925, surgindo a Northland Greyhound Lines. Já a Great Northern Railroad adquire 30% das ações da Northland Greyhound Lines e a Motor Transit Corporation passa a se chamar Greyhound Corporation. A empresa prosperava de tal maneira que influenciava até mesmo as decisões governamentais e da indústria. Quando houve a Grande Depressão, a crise econômica mundial de 1930, a Greyhound deixou de operar várias linhas. Mas era uma empresa importantíssima na economia e ela não poderia acabar. Tanto é que em 1931, a General Motors assumiu 1 milhão de dívidas da Greyhound. Um cliente tão importante não poderia desaparecer assim. Em 1941, a empresa já operava forte no Canadá. Após 25 anos de operação, a companhia era tão grande que começava a ter inclusive serviços de terminais rodoviários exclusivos, e os negócios contavam com terminais próprios.
A empresa também foi laboratório para protótipos que faziam sucesso ou logo eram aposentados. Um exemplo disso foi um ônibus de 2 andares, feito em 1947. O motorista ficava no segundo pavimento. Seus ônibus eram sinônimos de luxo e a empresa chegava a comprar grandes lotes de veículos, como em 1979, que chegou de uma só vez a adquirir 500 ônibus. Linhas de média distância estão entre os principais negócios da empresa há décadas. Mas não foram apenas flores e sucessos que marcaram a história da companhia. Em 1990, após insatisfações por uma situação financeira delicada, os trabalhadores iniciaram uma greve que, entre idas e vindas, durou 3 anos. A empresa teve de entrar em recuperação judicial em 1991. Chegou a contar com apoio governamental. A companhia até hoje é alguma das mais influentes transportadoras de passageiros do mundo. Muitas outras companhias de ônibus ao longo da história escolheram seus veículos depois de vê-los na Greyhound, como a brasileira Aviação Cometa, por exemplo, que entre os anos de 1950 e 1960 comprava ônibus norte-americanos da GM.